At least 17 people were killed when a rubbish mound collapsed in Mozambique's capital, Maputo. The incident occurred on Sunday night due to heavy rainfall. The garbage waste collapsed and crashed down on nearby shacks, trapping many. O sobrevivente é senhor que eu estou a ver aqui, mas a mulher, o filho já não existe. E mais algumas senhora, o vovô daquela casa, uma, duas, três, quatro casas, os donos não existem. Cresce. Era como chamei, quando eu comecei a achava, a conversar na chama, se enganja com aquela, se enganja com aquela, velho. Mas vai com muito, fica no olho. Vamos lá, vamos ficar mais doido. Mozambique's emergency service warned there could be more victims trapped under the vast waste pile. The mound destroyed 5 homes and rescue teams were still searching through the wreckage to find survivors. Tá bom, tá pra ir, né?